conhecida como a rainha de todas as festas de Paulo, São Paulo. Ela está 17 anos na carreira, já fez 4 mil shows durante esses 17 anos, mais conhecida como... Olha o brinco que a gente deu pra ela, Chu. Responsabilidade. E a coroa que a gente deu pra ela. Aqui é que ela vai ser a cerimonialista do Réveillon aqui da Paulista. Então é uma responsabilidade grande, né? Você sabe que São Paulo hoje faz história. É a primeira drag queen. Eu gosto de enfatizar drag queen porque tem um peso aí de liberdade sensacional. É a primeira drag queen. Que legal, que sorte que é a Tchaka a representar esta gama gostosa, colorida, divertida, que é a nossa população, que são todas as pessoas que fazem essa cidade, essa metrópole, essa coisa gigantesca, que abraça todo mundo. Então a Tchaka, como mestre de cerimônia, olha que delícia da virada do show da paleta! Vai ser isso. Senhor, você vai apresentar pessoas maravilhosas, né? Daniela Mercury, Emicida, tem a dupla sertaneja, Edson e Hugo. Só rainhas e reis. Nós começamos com o Ricardo Pardica, o Leandro Pardi, delicioso, que é o DJ. Vocês deram isso ali pra ela? Agora aqui da cabeça, sim. Depois vem a Tchaka mostrando. Nós mandamos fazer. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Cortou de Tchaka! Forma para que o público comece a se motivar, a começar a entender que só a alegria, só a diversão e muito amor. Aí a gente chama o pessoal do sertanejo. Tchaka, yeah, love. Vem Edson e Urso. Depois Daniela Mercury. Não, antes tem o Emicida. Deixa, só no rap, porque eu acho que sensacional. Favela está na Avenida Paulista. E o Cali também? O Cali também. É só o meu. Super energia. E vocês também. Parabéns. Olha a roupa dela. Pela cerimônia que você vai fazer hoje. Luciana, com você. Obrigado, Thaís. Bom trabalho.